Olá, queridos amigos, tudo bem? Temos aqui, ó, essa linda fogueira. Acendemos aqui na zona rural. Olha só que linda fogueira, nossa tradição. Diretamente aqui, ó, da roça, meu irmão, São exatamente 5 horas da tarde e 47 minutos. Olha só que linda fogueira. Acabamos de acender aqui a nossa tradição, tradição nordestina. E é isso aí. Linda fogueira. Tô aqui com meu filhote aqui. Ele tá curtindo esse momento, ó. Que bacana. É, Lanhazinho. Olha lá, linda fogueira, rapaz. Valeu, só alegria.